E aí, que hora que sai da prova? Beleza, beleza, ótimo, tá bom? Mas eu tô no hospital geral, eu vou lá na farmácia de aqui. Quando ela sair, eu vou pra aí, eu quero conseguir aí. Fica agora lá, eu quero aqui. Mal sair de lá, fica pra lá, ó. Vou lá esperando o ICC. Menos mal. Agora tô agarrado, frio, dizer que hora que ela vai sair. Deixa lá.